Pessoal, espero que todos estejam bem. Hoje eu vou pegar e fazer mais um react também do canal Enigma. Dessa vez é do Trap, do Grift, né? E o nome é Sacrifício. Então vamos lá. O bando do Falcão, mercenários lutando, um só sonho. Eu os comando assim. Um garoto que lutar com a própria vida, eu te proponho. Por que não se juntar a mim? Se você quer lutar, faremos um trato agora. Se eu te derrotar, quando a bandeira se torna, já que perdo a lutar, venha me seguir, hora que morrerá. Só quem vai decidir. Nossa, não sei qual que eu vou postar primeiro. Mas esse é basicamente que o complemento do rap do Woods que fizeram. Bem legal, inclusive, que tá sendo, dois pontos de vista. Ainda não perdemos, vamos pra ascensão e a vitória é o começo. Farão isso por causa de um sonho que tenho. Eu terei o meu próprio reino. Não gostam de ver um plebeu a realeza poder alcançar. Por isso um nobre com uma flecha envenenada. Ah, desculpa, eu só pensei no bando de burguês safado, sabe? Se eu não me engano, a cena é do quê? De Tropa de Elite? Não me lembro, mas só me lembro do cara falando bando de burguês safado. Nada tenta me matar. Essa é a razão que essa missão é um ataque. Sem fazer nenhum alarde, quero que você o mate. Princesa, o que me faz lutar? Me perguntar, eu luto por sonhar. Apostar vidas no que eu quero. Engolirá os sonhos ao redor, mas abandonar minha ambição, não, isso seria muito pior. Eles não se igualam a mim, não. Sei que outro sonho não tem sentido. Se um dia após o outro viver, esse alguém não é meu amigo. Condenado à escuridão, eu os carrego comigo. No céu voa um falcão, por minha ambição eu me sacrifico. No passado uma garota atacada. Pô, ele não sacrificou porra nenhuma, quem sacrificou todo mundo, menos ele. Quer se defender, pegue agora essa espada. Com minhas asas, tenta dar ao morro. Seguir ou não, casca, essa é a sua escolha. Todas as mortes começam, me sinto responsável. 10 batalhas ou uma noite, que é mais suportável. Se eles se sacrificaram por mim, talvez isso não seja tão ruim. Na guerra dos 100 anos, de nós duvidar, mas de acordo com meu plano, o castelo foi tomado. Com o título mais alto, em matar e envenenar. Os nomes querem, mas são esses que morreram queimados. Pô, na moral, eu não gostei muito da voz do carinha, não. Achei que tá um pouco desafinada. Por que tá nos deixando? Já disse que a mim cê pertence. Só sairá daqui lutando. Seus olhos calmos na minha frente. Com apenas um ataque me parou e agora vai embora. Meu único amigo cinzita me deixou. Minha primeira derrota. Perdão por visitar tão tarde, princesa. No cair da manhã nós fomos descobertos. Então sua loucura tenho certeza. Sempre quis a sua filha e eu estava certo. Não pode ser assim. O meu sonho irá acabar. Viram um falcão cair e nunca mais poder voar. Condenado à escuridão, eu os carrego comigo. O céu caiu um falcão, por minha ambição eu sacrifico. Escuridão, quando foi que eu entrei na escuridão? Meus sentidos por completo se apagarão. Minha mente é real ou é ilusão? Eu mantive tantas almas na palma da mão.
Mas porque só ele conseguiu acabar comigo. Aquele que me afogou nessa escuridão. Só conseguiu acabar com ele porque você é viado, né? Aí, enfim, rejeição nem sempre é fácil de lidar. Ao mesmo tempo é aquele que me mantém vivo. Meus tendões cortados, pele arrancada, rosto desfigurado, minha pele queimada, perdendo minha língua, não consigo nem falar. Um falcão sem asas não poderá mais voar. Mesmo que eu seja salvo, nada nunca mais vai voltar a ser como era antigamente. Todos os meus sonhos acabaram. O berrelite volta pra minha mão, era o destino finalmente. O sol pela lua foi ofuscado. Não chegue perto, se você tocar em mim eu nunca vou te perdoar. Ok, eu achei realmente muito bom. Ele, tipo, tirando a parte desafinada que eu disse que eu não gostei, eu achei bom, a verdade. Então, se eu desse uma nota também seria de 10 de 10. Porque não tenho, pelo menos eu, com o meu baixo conhecimento sobre música, algo pra que criticar em si. E é isso, gente. Eu espero que tenham gostado do React, né? De acompanhar esse vídeo comigo. E se quiserem me dar alguma sugestão, é isso. Pode mandar aqui. Tamo junto. Tchau, tchau.